Tribunal de Justiça do Piauí lança hoje a 7ª campanha da Justiça pela Paz em Casa, que tem como objetivo principal acelerar o julgamento de processos de violência contra a mulher. Nós vamos conversar sobre esse assunto com o juiz auxiliar da presidência do TJ, doutor Antônio Oliveira. Bom dia, doutor Antônio. Bom dia, Nádia. Seja bem-vindo. Obrigado. Bom dia aos telespectadores da Notícia da Manhã. Doutor Antônio, a gente tem aí pelo menos 40 processos no Tribunal de Justiça tramitando, todos eles dizem respeito à violência contra a mulher. A gente está na Semana da Mulher, depois de amanhã é o Dia Internacional da Mulher, dia 8 de março, e eu imagino que tem a ver também com essa data e esse compromisso do TJ de dar celeridade nesse julgamento, né? Exatamente, Lázaro. Na realidade, o que nós fazemos aqui no Piauí, com essa campanha, na realidade é alinhar uma campanha de caráter nacional. A campanha da Justiça pela Paz em Casa foi idealizada pela ministra Carmen Lúcia, atual presidente do Supremo Tribunal Federal e do Conselho Nacional de Justiça. Como dito, já se encontra na sua 7ª edição e ela é reproduzida em todos os tribunais de justiça do Brasil. Aqui no Piauí, não diferente, nós temos uma programação de julgamento de processos, mas também ações sociais, porque entendemos que tão importante ou mais de que a repressão é a prevenção, é a conscientização das pessoas para evitar que esse tipo de chaga social continue se repetindo. Dados alarmantes colocam o Brasil, pelo menos no que toca à morte de mulheres, como o 5º país num ranking de 83 em escala mundial. E isso é bastante preocupante. É claro que quando se fala aqui no homicídio ou no feminicídio, quando há essas características específicas, nós estamos falando apenas de uma modalidade de violência contra a mulher. No entanto, a Lei 11.340 de 2006, a famosa Lei Maria da Penha, ela traz, além da violência física, mais 4 modalidades de violência. Existe a violência sexual, a violência moral, a violência psicológica, a violência econômica. Todas elas são formas de violência. É claro que a mais grave delas é a violência física. E muitas vezes acaba com a morte da mulher, e aí já entrou há 2 anos em vigor a lei do feminicídio, que tem ajudado a proteger mais as mulheres, mas a gente ainda não tem, doutor Antônio, uma resposta como a gente gostaria de ter. E depois de 7 anos de realização desse projeto, como o senhor disse, do projeto Paz em Casa, o que se pode analisar? 40 processos hoje, no passado eram mais, está diminuindo, as mulheres estão, ou está aumentando porque as mulheres estão denunciando mais e pedindo mais punição para os seus agressores. Na realidade são fatores diversos, Nádia. Existe sim um aumento da conscientização das mulheres e em razão disso elas procuram mais as delegacias de polícia especializadas. Aqui no Piauí nós temos as DEANs, Delegacia de Apoio à Mulher, temos 4 delegacias, onde essas mulheres têm profissionais excelentes, que as recebem, delegadas. Isso tem um trabalho de acompanhamento do Ministério Público e, é claro, depois deságua no Poder Judiciário. O Poder Judiciário, ele é instado, ele é provocado, por exemplo, para as medidas protetivas, para que seja concedido ou não medidas protetivas que exatamente visam, entre outras finalidades, por exemplo, afastar o agressor do lar, para que ele mantenha uma certa distância da vítima. Enfim, são medidas que visam preservar a incolumidade física da mulher. Agora, como você colocava, você citou 41 audiências. Na realidade, essas são as audiências preliminares. A par destas audiências preliminares, que são audiências que as mulheres podem ou não, digamos assim, desistir do processo, numa linguagem mais simples, nós temos também pautado 70 audiências de instrução e julgamento, que são audiências que podem culminar com a condenação ou não, dependendo da situação. E para isso nós contamos, além do juiz titular, do Juizado Especial de Violência Doméstica, também mais 2 magistrados que virão auxiliá-lo. Esse trabalho, é claro, existe uma parceria com instituições diversas que participam, nós temos o Ministério Público, a OAB, a Defensoria Pública, e também nas ações sociais, além desses parceiros, nós temos, no âmbito estadual e municipal, a Coordenadoria de Políticas Públicas para as Mulheres. Bom, é um trabalho importante que foi idealizado pela ministra Carmen Lúcia, do Conselho Nacional de Justiça. Hoje acontece uma dessas 3 datas, esse esforço do Tribunal de Justiça. Em agosto tem outra data que o TJ também realça. E em novembro, mais uma vez, então são pelo menos 3 campanhas dessas por ano. A gente deseja boa sorte. Doutor Antônio Oliveira, o juiz auxiliar da presidência do Tribunal de Justiça, trouxe essas informações para a gente. Obrigada.